Assustei vocês! Aí, ó o basement como é que tá. Tá medo aqui dentro, né, Bruno? De noite você vem embaixo sozinho? Vem. Você não vem em coragem, não? Que tem, rapaz? Hã? Tranquilo, vem. Olha aí, pessoal, como é que é um basement. Vocês tentaram aqui muitos anos atrás, eu acho. Olha aqui, ó. Olha! Tentaram fazer o finish wall, né? Oi? Aranha no mundo. Oh, bom, você pode misturar aquela cimento pra nós, uma textura não muito... Igual você fez aquela outra, né? Uhum. Aranha aqui? Tá doido? Olha aí, tá vendo, pessoal? Eles tentaram e aí pararam. Ai, rapaz, tem aranha descendo aqui, tem de aranha. Deixa eu ver se essa luz aqui acende. Olha aqui, olha aqui. Olha aí. Olha, quem tá vindo? Olha aqui. Aí sim. Tá, então aqui funciona, pessoal, basicamente tudo da casa. É, aqui essa parte do Hiri, né? Que a casa aqui, ela funciona... É, o aquecimento da casa é feito por óleo. Então as máquinas ficam aqui embaixo. Olha, a principal é essa. Que é uma máquina de heat. Conhecida aqui nos Estados Unidos como a máquina que a gente coloca o óleo, né, e ela funciona. Interessante. E tudo isso é feito aqui embaixo. Tem essa outra parte aqui. Cadê a luz? A luz tá quebrada. E a parte da encanação também, ó. Toda a encanação da casa passa por baixo, tá vendo? Olha aí. Olha, encanação. Cano de cobre. Tudo, água quente, água fria. Passa tudo aqui, olha aí. Olha. Então eu já falei, a parte da máquina de esquentar a casa passa aqui. Parte da água fria, água quente passa aqui. A elétrica também passa aqui. Eu vou mostrar vocês aqui se as aranhas deixar, né, Bruno? Olha aqui. Chegou alguém, Bruno? Oi? Chegou alguém na casa? Hã? Chegou alguém na casa? Tá andando aqui em cima. Olha, sério mesmo? Ó. Não, chegou alguém, Bruno. Não tem condição, não. Chegou porque tá mexendo aqui. Sério, velho? Não ia chegar, não. Hã? Eu gravei aqui, ó. Meu Deus do céu, olha aqui, pessoal. Parece uma televisão ligada ali em cima. Quem ouviu aí pros andados? Ó. Estão ouvindo? Eu acabei de trancar a casa. Ô Bruno, nós vamos ter que abrir a casa de novo. Eu vou ter que ir lá pra ver. Vou ter que abrir de novo a casa. Tá andando aqui, cara? Traz essa massa aí pra você ver. Estranho. Olha aí, ó. Cara, que susto. Ah, escuta pra você ver, Bruno. Tá andando em cima, cara. A gente fechou a porta, tá ganhando. Agora. Cara, andou lá em cima, Bruno. Teu negócio tá ligado, cara.
fechei a casa agora? Ah, ligou mesmo. Não tem que... Mas eu tranquei a casa todinha, velho. Não, tá aberto. Ah. A porta, essa porta aqui tá aberta. Tá. E aí, pessoal. Tem uma massinha aqui, a gente vai... Pediu pra fazer uma massinha ali. Ó, o registro de... Que também funciona aqui, elétrica. A parte da Verizon, que é de cabos, né? De televisão, de internet, televisão, tudo funciona aqui embaixo também. Passa aqui o negócio da encanação, do sink. É. Parte do aquecedor aqui, tá vendo? É, o ar quente, o ar frio. E aqui tem um registro de água. Olha. Nós daqui do Brasil mesmo, né? Tá bom. Aqui fizeram um mapa aqui, ó. Um mapa. Aqui é a parte do sewer pipe que eles falam. Encanação ali. Olha como que é. A rede de esgoto, né? Rede de esgoto, isso aí. Aqui tem uns alarmes aqui que eu não sei se tá funcionando. Se nós precisar do alarme aqui, não tem não, mano. Olha onde esse cano vai. Esse cano vai aqui e vai na cozinha. Aqui é o lado da cozinha, tá vendo? Nós estamos lá na cozinha. Ah, esse lado aqui eu mostrei pra vocês, né? Eles iam fazer uma lareira aqui e desistir. Hã? Não tem televisão aí, não? Na sala aqui, de baixo? Aham. Tem, mano? O Bruno falou que ligou a televisão lá e não tem televisão lá em cima, não, hein? Não tem televisão, Bruno? Vai lá pra você ver uma. Eu ir lá agora? Você tá doido? Vamos lá, pô. Vê se alguém... Não tem televisão, não. Problema. Não tem televisão aqui em cima? Tem um quadro, assim. Em cima da lá. Um quadro bem sinistro. Vai, Bruno. Aqui é a sala, né? Aqui é a sala. Ó, ó, aqui tá escutando. Cara, eu tô com medo. Você tá com medo? Então tem que dar massa aqui, Bruno. Tem que dar massa aqui e tá aqui. Tá lá, que vai. Hã? Tô curioso agora. Você tá com medo? Não, tô curioso. Tem medo de ter nada, né? Caramba, Bruno. Então eu vou sair desse beijo, né? Hã? Bora. Você tá com mais medo do que eu. Mano, parece aquele filme das aranhas lá, que era no basement. Ih, o Bruno com medo de entrar. Entra por aqui, Bruno. Entra por aqui. Não tem nenhum carro aqui. Esse carro já tava aqui. Aí agora tem gente lá. Com que carro que chegou? Deus me livre. Aí, Bruno? Tem alguém? Chegou? Chegou alguém? Não sei. Vamos dar a volta na frente? Vamos dar a volta na frente. Vai passar pela frente aqui, pessoal. Não, hein, pô, eu não, não. Aqui não tem televisão? Onde aqui, Bruno? Ah, não tem televisão aqui. Tem outro carro aí? Ah, cara, eu não entro naquela casa mais, não. Então por que que aqui ia separar? Aqui é onde sobe a escada, né? Hã? Agora, quem volta lá pra fechar a garagem? Tem que apertar o botão lá dentro. Dava lá, Bruno? Hã? Tem que fechar a garagem. Eu vou lá rapidão. Ui. Ó, pessoal, a gente vai embora. O Bruno tá com medo. Gostou do vídeo? Deixa seu like. Eu não volto. Eu não volto. Sim, então, pessoal, gostou do vídeo? Nós estamos saindo aqui agora. Coloca tudo aí. Vambora. Aquelas aí de terror? Nossa. Você tá doido? Terminou o serviço ali agora. Não tinha ninguém. Esse carro já tava aqui já. Esse carro já tava aqui já. Agora a casa tá mexendo lá e as coisas ligadas, televisão. Nem televisão na casa tem? Deus me livre. Valeu, pessoal.